Opa! Esse vai com a comida, não. Só pra comida, não. Se vai, tomando só da comida. Calma. Só pra comida. Esse casco aí, Flávio, é o de lá, né? É o de lá. Da pedra é o de lá. Caramba. O vento que não tem. Olha, vai fazer aqui, viu? Não vai lá não. É aqui. Mas é, bota. Colar ali, né? Colar aí. Que é melhor. Ah, sim, sim. Tem mais fundo. Lá tem mais fundo. Tá pedra lá. É. Ela encosta a primeira quilha. Eu vou encostar ela. Agora eu faria o quê? Zé? Aí nessa condição aí, tu vai fazer isso também? Não, eu acho que sim, né? É bom você. Você... Tudo certo, né? Tudo certo, tudo levado. Agora, a ideia é começar a levar essa ideia para colocar de fundo. Colocar de fundo. Você divulga a tecnologia. Dá pra ver aquele pessoal que tá lá embaixo. Isso, dá pra você.